que o comércio de Pedreiras e o comércio de Trizidela do Vale são dois comércios super fortes no interior do Maranhão e ninguém discorda. Mas olha só, está chegando o finalzinho de ano, as vagas de empregos temporários começam a surgir também, então nós vamos conversar com alguns empresários, alguns gerentes de lojas, para darem dicas a respeito dessas vagas de empregos temporários. Para você candidato, para você que está procurando um emprego, para você que quer se estabilizar, presta bem atenção nessa matéria que eu tenho certeza que você vai gostar. Nesse finalzinho de ano, aparece muita vaga de emprego temporário. Agora eu vou lhe perguntar ao senhor como gerente do Armazém Paraíba, alguém que recebe sempre solicitação de emprego. O que o profissional deve fazer para se adequar a essas vagas e quem sabe até ficar? Olha, ele tem que se preparar bem, né? Essa preparação, ela não pode ser feita de uma hora para outra. Ela tem que ser feita no decorrer da vida dele, do colégio, né? Estudando direitinho, né? E aqui na nossa empresa ele é submetido ao teste de matemática e outro de raciocínio lógico. E também tem uma redação, além da ficha cadastral que ele preenche, a ficha de candidato a emprego, onde ele leva. Aí ele passa por entrevista, né? Então é bom que ele esteja bem preparado, né? Agora é interessante dizer que quando se fala em emprego temporário, já se fala assim que a pessoa vai trabalhar 2 meses, 3 meses, somente 1 mês. Mas assim. O pessoal, os lojistas, os donos de loja, os gerentes, sempre contrata, não pensando em tirar daqui a 3 meses. Ele sempre contrata pensando que a pessoa vai ficar mais tempo na empresa ou a vida inteira, né? A gente nunca contrata a pessoa, vou botar esse aqui só por 2 meses, não. A gente contrata pensando que a pessoa vai ficar muito tempo, até porque precisa. Se a pessoa faz um bom trabalho na empresa, com certeza ele fica, né? E toda empresa necessita de bons profissionais, né? de boas pessoas. E aí onde a pessoa que se preparou, se destaca e termina ficando e consegue crescer nas empresas. E olha só, uma última pergunta para a gente finalizar a respeito das pessoas que ficam. Tem algum funcionário que veio aqui atrás de emprego temporário aqui no Armazém Paraíba e acabou ficando? Temos vários funcionários que entraram na época nessa época de contratação, né? De emprego temporários estão hoje. A exemplo, nós temos jovens aprendizes que participam dos programas do governo, que começaram como jovens aprendizes, estão com a gente hoje, já regulamentado. Nós temos vários funcionários aqui também, que da época do primeiro emprego do governo do estado, que teve aquele incentivo, né, que saíram 3 meses, nós temos funcionários que entraram aqui naquele processo, que depois eles foram contratados e hoje já estão assumindo cargo de chefias. Então, já foram até promovidos? Promovidos, então vale aquela mesma coisa que eu falei anteriormente, dedicação, trabalhar direitinho que consegue. Em geral, as pessoas que estão procurando empregos, eles estão sempre em busca do primeiro emprego, né? Então, essa questão agora do final do ano, que é o emprego temporário, é a oportunidade que a pessoa tem de fazer o seu início da sua carteira, né? Porque todo mundo sabe que é difícil encontrar um emprego com uma carteira ainda em branco, né? Então, se você tem interesse de melhorar o seu currículo, chegou a oportunidade. Final de ano sempre tem algumas vagas extras em qualquer segmento do comércio. Então, a oportunidade é agora. Prepare seu currículo, se prepare, tenha uma boa aparência, um bom papo, um bom argumento, que você já será bem sucedido. Vale lembrar que no dia da entrevista, no dia que vir conversar com o senhor, por exemplo, aqui na sua farmácia, a pessoa deve vir bem arrumada, o currículo bem ajeitadinho, tudo pronto para poder fazer essa entrevista e quem sabe conseguir um emprego tão sonhado. Com certeza. A gente sabe na vida que a primeira impressão é a que fica, né? Então, ao sair de sua casa para entregar o seu currículo ou para tentar essa vaga do primeiro emprego, emprego temporário, saiba como fazer, saia de uma maneira correta, com a aparência correta, meça suas palavras, sua conduta, seu comportamento, seja gentil, simpático, sorridente, que tudo dá certo. Primeiramente a pessoa tem que vir na empresa, trazer o currículo, conversar conosco, fazemos uma pré-entrevista, logo em seguida fazemos uma seleção com a pessoa e assim ele conquista a sua vaga. E frisando aqui que final de ano não é um emprego temporário, vai depender da pessoa, ela que diz para nós quanto tempo que ela quer permanecer na empresa. Se tiver capacidade, pode passar um bom tempo. Isso, se tiver capacidade, se for bem esforçado, se for um vendedor que vende bem, com certeza ele vai ficar muito tempo conosco dentro da empresa. Bom, o preparo de um colaborador numa empresa temporário, né? No caso, é um serviço temporário,
ele deve se espelhar nos antigos, né? Nos antigos vendedores, os mais antigos da empresa, no caso, né? Para que ele possa se encaixar e enganjar no sistema lá do trabalho em que ele está temporário. Por quê? Porque às vezes a empresa dá a oportunidade temporariamente para que ele possa trabalhar. Porém, a empresa ela fica em observação nesses colaboradores temporários, né? Caso aquela pessoa se destaque. Isso. Quando a empresa vê que essa pessoa se destacou, então ela com certeza vai contratar ela para ficar mesmo definitivo na empresa. Isso só vai depender do colaborador, se ele for especializado, se ele estiver gostando do trabalho, se ele não estiver na empresa só justamente porque está ali por aquele bico ali de 2 a 3 meses, entendeu? Porque o colaborador, quando está realmente precisando de um emprego, ele vai porque ele está precisando e porque ele gosta de fazer aonde ele está trabalhando, entendeu? Essa é a oportunidade, a empresa dá a oportunidade, mas o colaborador tem que abraçar a causa, vestir a camisa e sair para o trabalho.